pouquinho mais de um minuto para o final deste jogo. Zico na bola. Excelente jogada. Limpou tudo, bateu a chaga. Zico passou por Ramírez. Opa! Que beleza! A melhor jogada desta partida, na nossa opinião. Zico, passando por cinco jogadores uruguaios. Rivelino agora parece que vai partir para a briga ali. Gonçalves vai sobre ele. Nova confusão generalizada no Maracanã. Zico está sendo atendido pelo médico brasileiro, ficou contundido e até me parece com certa gravidade, não, Dudu? Está mancando bastante da perna direita, meio campo Zico, o terceiro homem Zico. E o Rivelino, desde o início do jogo, estava sendo muito provocado. E agora os uruguaios tentaram tirá-lo do campo. O problema dele é com o lateral Ramírez, hein? Exatamente. Ele parece que tentou investir contra o Ramírez. O Ramírez também não deixou por menos. E o Rivelino resolveu pensar um pouco mais. E o Brandão veio para o campo. Brandão no gramado. O que ele está pedindo? Mais calma, né? É, exato. Ele veio acalmar o pessoal. Afinal de contas, estamos vencendo a partida. O Brasil lidera a Copa do Atlântico. O Brasil vai partir agora para uma excursão aos Estados Unidos e possivelmente jogando também no México. Depois retorna ao Brasil para jogar no dia 19 de maio contra a Argentina. E vai disputar uma partida no dia 9 de junho, possivelmente em São Paulo, contra o Paraguai, também pela Copa do Atlântico. Agora parece que há condições para a cobrança da falta. Marco Antônio definido. O Rivelino, que estava brigando lá, acho que não tem condições psicológicas para a cobrança da falta. Marco Antônio, no corte! Olha aí a outra grande oportunidade brasileira. No poste esquerdo da meta de Curbo. Apita Romualdo. Olha a briga. Confusão total. Ramírez vai sobre Rivelino, que cai. Entrou Roberto. Confusão total no Maracanã. Notem a intervenção também do goleiro Jairo. O policiamento demora a chegar. Agora sim a intervenção da polícia. Pelo amor de Deus. Soco, pontapés e tudo mais, capoeira. Lances que aconteceram no final dessa partida. E o Brandão veio acalmar mais uma vez o pessoal que estava aqui. Tá difícil acalmar essa hora aí, né? Não tá fácil não, Dudu. A briga continua. Olha aí. A briga continua, o cidadão já perdeu o óculos ali. Policiamento intervindo. Esse cidadão briga para valer, hein? Conturbado, muito conturbado o ambiente no Maracanã nesse final de partida. Com a saída agora da equipe uruguaia, saem também os dirigentes uruguaios. E é um final triste, lamentável deste jogo de Maracanã. Dario Pereira, mas que confusão, rapaz. Hã? O pois é, né? Hoje dá até vergonha, né? Não, não, não é que provocou, é que, como eu te falei, o jogo lá foi duro também, né? É. Então, tanto o Brasil estava